Cris, que lá estás passando mal em tu trabalho, piensa-lo outra vez, porque se vês uma oferta de trabalho como la seguintes, lo mejores evita-los a toda costa, esclavo de Tom Nuke, Animal Crossing, no rei, outra forma de decir-lo, eres um esclavo. Tom Nuke te atrai com seu tierno físico, pero enquanto te distraes, te enjareta na casa Y te obriga a pagar cela sendo seu esclavo. Quando ao fim logra saldar tu deuda, Y recuperar tu vida, ao senhor se le ocorre dar-te na casa mais grande. É o XX que nunca deixes de servir-lo, princesa. Super Mario, ser pite poede ser duro, deixar-se sequestrar poderia parecer fácil, pero hasta nós outros de anos estamos cansado. Y se dia melhor se muda com Bowser para evitar tantas mudanças, sujeito de pruebas de Aperture Science, portal, este pareceria um grande trabalho para os amantes de la ciência, lo malo es que las pruebas podem provocar la muerte repentina. Guardia de Seguridad, Five Nights at Freddy's, quem quer ser um guardia de seguridad de um restaurante com botargas possuídas, exato. Hoje ela sobrevivas la semana, ampliado de Umbrella Corporation Resident Evil, esperamos que le tengas lealtad a la companhia, porque tu, e Y todos tus familiares podem correr é o riesgo de infectar-se de algum vírus, Y convertir-se em monstros, patino de Bowser, Super Mario, la princesa de Super Mario la paz é mal, pero la paz é um peor los patinos de Bowser, que enis por anos tenham que caminar sem rumbo hacia los zapatos de Mario. Nada is pior que usem tu próprio caparazão para assassinar a toda tu família. Oficial de imigração papers, please, papers, please, tomamos é o lugar de um oficial de imigração quente em um trabalho aburrido Y monótono, pero no is para tanto. Lo que realmente apesta ao ser é o que no rei forma de que com tu sueldo te alcance a manter a tu família. Nenhum mês, vendedor qualquer ruego, todos los pobres vendedores de todos los ruegos tienen que passar milhões de peligro solo para vender-te, sempre se estão adelantando a tus locaciones. Ahora, imaginei-te que sobreviviste hordas de inimigos Y te morderam hasta las ratas para alegar ao ponto perfeito de venta, e Y resulta que tu único cliente é o jogador, solo viu que traias Y e te compro nada. Era vida is dura, mas NOTICESNMSN, los mejores 25 videojuegos de 2017.